aqui de novo na Cadência do Samba. Você que curtiu comigo o swing do samba rock na semana passada, hoje vai se deliciar com um estilo que embala muita roda por aí, o Partido Alto. O Partido Alto é um gênero do samba que muitas vezes assume a forma desafio como repente nordestino. Ele também foi chamado de chula raiada e com o passar dos anos foi se estilizando, ganhando novos instrumentos e sendo gravado sem tanto improviso. A partir do final da década de 60, o Partidão, que é a cara dos morros cariocas, fez sucesso em todo o Brasil. Brilhou na voz de grandes nomes como Bezerra da Silva, Almir Neto, Arlindo Cruz, Zeca Pagodinho, Bete Carvalho e Martinho da Vila. E quem a gente escolheu para nos deixar por dentro da batida e das histórias do Partido Alto é Edil Pacheco. Edmilson de Jesus Pacheco, ou Edil Pacheco, como ele é conhecido, é da cidade de Maragogipe, do Recôncavo Baiano, e gravou seu nome na história do samba quando realizou a sua belíssima obra. Tudo começou na década de 60, né, Edil? Com o show Eu Sou, Tu És, Ele É Gente. Houve um convite de um radialista, jornalista do Jornal à Tarde, chamado Vira Neto, que me convidou para fazer um show com Batatinha, onde eu tocava violão. E nesse show, durante os ensaios, terminei fazendo dois sambas e daí em diante eu comecei a tocar minha vida como compositor. Foi a partir desse show chamado Eu Sou, Tu És, Ele É, Gente, foi feito na Galeria dos Novos. Não me lembro bem se foi 63, 64, 65, mas mais ou menos por aí. É de hoje, a nossa batida é o Partido Alto, né? E você foi para o Rio de Janeiro bem na época em que ele estava pulsando. Como é que foi lá? Quem são as cabeças do Partido Alto? A célula maior desse movimento do Partido Alto foi o nosso grande Martinho da Vila. Eu fui assim para o Rio de Janeiro no final dos anos 70, mas antes disso o Martinho já vinha fazendo um trabalho em cima do Partido Alto. Foi ele que revitalizou o samba. Foi o Martinho que vendeu primeiro mais de 1 milhão de discos. Na verdade, falando do samba, falando do Partido Alto, você não pode desvincular o Martinho da Vila, embora no Rio de Janeiro exista uma série de partideiros também maravilhosos. E o Martinho também criou uma escola, e do Martinho surgiu o Zeca, surgiu o Dudu Nobre, surgiu o Tuninho Gerais, o Luiz Grande, enfim, o Ratinho. Uma série de compositores que cultuam esse tipo de samba. Aqui na terra, cada um faz o que pode. Quem pode, pode. Quem não pode, se sacode. Se eu vivo mal, se eu vivo bem, ninguém com isto nada tem. Pois minha vida não é da conta de ninguém. Era o jeito, é a lei de florescer. Cada um tratar de si, pra sair tudo perfeito. O era o jeito, é a lei de florescer. Cada um tratar de si, pra sair tudo perfeito. Quais são as características peculiares do Partido Alto? Olha, o Partido Alto é um samba mais cortado. O samba de roda é um samba mais batido na mão. No Partido Alto existe um... Tem isso. E o samba de roda tem mais... As palmas é uma coisa que é um elemento que caracteriza bem o que é o samba de roda. Vamos dizer, as diferenças de um para o outro. E o instrumental também é completamente diferente. Enquanto no samba de no Partido Alto é usado mais cavaquinho e violão, no samba de roda são usadas mais violão de corda de aço, por aí vai. Olha, o Protetor do Samba foi a primeira música que eu fiz. Na verdade, essa música foi quando eu comecei a ensaiar com Batatinha para fazer o show que a gente já falou lá na frente da matéria. O Batatinha pediu para compor uma música, eu terminei compondo esse samba, que também entrou nesse show. E era mais ou menos assim. Salve o morro, escola de gente bamba. Viva o morro, protetor do nosso samba. Você diz que o samba nasceu na cidade.
Isso é mentira escondida na verdade. O samba nasceu no morro, escola de gente bamba. Salve o morro, protetor do nosso samba. Viva o morro, escola de gente bamba. Salve o morro, protetor do nosso samba. Delícia! Bom, e hoje que os limites do morro já foram bem ultrapassados, o que é que você observa em relação ao Partido Alto, aos artistas que estão aí? Não, o que eu observo, como eu tinha falado, o samba, ele... Você vê, esse samba que eu cantei agora, esse samba é da década de 60, 70. O Alô Madrugada foi de 70. Mas é o tipo de música de samba que a gente não faz mais. Se você olhar os compositores que fazem samba hoje no Rio de Janeiro, essa nova safra, o Diogo, do Nobre, e o Paulinho Rezende, e Márcio Vitor, o Alfredo Del Penha, essa turma nova, foi com todo tipo de samba, é um samba muito diferente desse, já com outros elementos, aí já tem o banjo, enfim. O samba, ele se transforma todo dia, né? Que é uma coisa boa, né? Aliás, tem um ditado que diz que quando a música brasileira está pedindo socorro, aí o pessoal começa a botar o samba na frente, fica tudo bem. Edil, 50 anos na TV Itapuã. E todo artista que se preza tem uma história para contar por ter passado até mesmo por nossa emissora. Você tem alguma história para contar aí para a gente? Bom, eu tenho várias histórias. Eu não sei se vocês sabem... Comecei fazendo televisão na TV Itapuã. Eu não me lembro, sei lá, anos 60 isso também. Queria dizer que nosso querido Varela também fazia parte desse clã de artistas que começaram na época. O programa era Poder Jovem, ela de nossa querida Domitila Garrido, era sábado de tarde, era eu, Big Ben, era Varela, era Edir Star, era o maestro Carlos Lacerda. Então... Eu me lembro bem que o nosso querido Fernando Barros, que hoje é um grande publicitário, meu amigo, tocava contrabaixo no conjunto daquele lá que acompanhava a gente. Era divertidíssimo. A TV Itapuã teve essa história tem uma história formada com os artistas da Bahia. Muito bom essa entrevista com você. Assim, nós estamos muito felizes por ter absorvido um pouquinho aí do Partido Alto, do samba, da sua história. E eu queria encerrar, né, com você, dando uma palhinha pra gente, sambando. Será que dá? Eu vou cantar um negócio aqui pra você. Quero sambar, hein? Vamos lá. Ô sirinê, ô sirinê lá, quem comandou os ventos pra te incomodar? Águas marinhas dos olhos de manchar. Já dominou, senhor, já dominou, senhor, a sirie. Ô sirie, ô sirie lá, quem comandou os ventos pra te incomodar? Águas marinhas dos olhos de manchar. Já dominou, senhor, já dominou, senha, e a na menina me leva, ensina esse teu cintilado. Bailarina do céu, onde os passos me ensina a bailar. E a na menina me leva, ensina esse teu cintilado. Bailarina do céu, onde os passos me ensina a bailar. Edil Pacheco. Valeu, Edil Pacheco, por essa aula de samba e por toda a sua obra, que com certeza faz muito bem aos nossos ouvidos, viu? Peixe, muito obrigada pela sua presença no Bom Demais. Eu que agradeço. Adorei. Obrigado, a gente está feliz também de estar retornando aqui. Dá os parabéns pelos 9 anos, né, de Bom Demais. Parabéns. Obrigada. Pela filha linda, Júlia, por essa fase obrigada. Maravilhosa que está vivendo também. E parabéns à TV Itapuã pelos 50 anos, traduzindo a cultura da Bahia, levando informação, entretenimento, e que venham muitas décadas aí pra gente comemorar, né? Com certeza. Tocando aqui na TV Itapuã, com o maior prazer do mundo. A história dos nossos 50 anos da TV Itapuã e dos quase 10 anos do Bom Demais não teria sido construída sem a sua participação. Domingo que vem, ó, nós aqui de novo. Claro, você já sabe, né? Tô esperando aqui, ó.
Fique coladinho com a gente. Fiquem com Deus. Um grande beijo. Até domingo que vem. E, ó, essa energia gostosa, tchau, pra você toda semana. Curta ela bastante. E a gente encerra com Alexandre Peixe. Tchau, tchau. Tchau, galera. Beijo, cheirinho. Obrigado, hein? Obrigado, gente. Ela se acha o último biscoito do pacote, a bala que matou John Kennedy, a última coca do deserto. Tá de pirraça, dando um selinho na menina, sempre se sentindo beautiful. Sou sexy, sexy, no sex appeal. Ela é boa demais, e faz coisa que Deus duvida. Perfeitinha demais. Por essa mulher eu largo a pista. Vambora comigo, lá. Ela é total flex, mas eu tô relax. Ela aceita álcool e gasolina, pega geral, menino e menina. E ela é total flex, mas eu tô relax. Ela aceita álcool e gasolina, pega geral, menino e menina. Ela pira o meu cabeção e confunde o meu coração. Mas por ela eu topo.